bicampeão das Américas, meu irmão. É campeão brasileiro. Amigo, a alegria não termina nunca. Eu sou o Flamengo e não desfaço de ninguém. Em 5 brasileiros, 6 fãs do Flamengo tem. Só posso falar uma coisa. Muito obrigado, Flamengo. Sempre tem que ser na emoção. Aí, ó. Um beijo pra nação. Um beijo aí, nossa. Mengo! Mengo! Esse ano foi nosso! Vencer, uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Oh, beleza! E a comemoração do Flamengo não para. Os jogadores estão agora numa festa na zona sul do Rio. O repórter Aí Peixoto acompanhou a chegada dos astros rubro-negros. Olá, boa noite. Falamos aqui diretamente de uma casa de festas no Jardim Botânico, Zona Sul do Rio, onde jogadores, diretores e comissão técnica do Flamengo estão comemorando a conquista de 2 títulos em menos de 24 horas. Ontem, o Flamengo venceu a Copa Libertadores da América em Lima, no Peru. E hoje, graças à derrota do Palmeiras para o Grêmio, conquistou por antecipação o título de campeão brasileiro de 2019. Alguns jogadores já chegaram aqui, o presidente do Flamengo também chegou e nós conversamos com eles. Vamos ouvir o que disseram. A gente veio para fazer uma nova história no clube e conseguimos fazer história no clube, né? Conquistando 2 títulos. Vamos atrás do terceiro, né, que é o Mundial. Então, tá todo mundo de parabéns pela campanha que fizemos na Libertadores, no Brasileiros também. Então, agora é só comemorar e esperar chegar o Mundial. A gente comemorou no ônibus, né, ali. A gente tava acompanhando o jogo e fomos campeões dentro do ônibus. É uma coisa surreal, né? Você já foi campeão em campo, mas dentro de ônibus já tinha sido? Nunca. Foi a primeira vez. A gente sabia que tinha essa chance. E aí... A gente acompanhou o jogo ali no ônibus e que bom que a gente conseguiu matar os dois de uma vez. O que acontece a partir de agora com o Gabigol e o Flamengo? Agora vamos pra festa, curtir um pouquinho. Merecem! E vamos aos gols do Brasileirão agora já com um campeão. Quero chamar aqui o cavalinho do Flamengo. Dona! Que isso, rapaz? Ficou louro! É homenagem ao Schmidt! Homenagem ao meu ídolo aí, Gabigol! Eu te amo aí, Gabigol! Esse cabelo é a coisa mais linda do mundo aí! Gabigol, eu só não deixo a barba crescer porque cavalo não tem barba, brother! Calma, eu queria te dar os parabéns pelo título do Brasileirão! Ah, muito obrigado, mas eu nem precisei entrar em campo! Em São Paulo, na Arena Palmeiras, o Palmeiras recebeu o Grêmio. E se o Verdão não vencesse, o Flamengo já confirmaria o título hoje. Por isso, quando o juiz marcou pênalti, o juiz da penalidade máxima e o Everton Cebolinha botou o Grêmio na frente. E torcedor vibrando lá em Lima, no Peru. Mas em São Paulo teve pênalti pro outro lado também. E o Bruno Henrique empatou o jogo pro Palmeiras. 1-1 no placar aos 37 do segundo tempo. Seria o Palmeiras capaz de uma virada estilo Flamengo para atrasar o título do Flamengo? Para deixar pra... Não. Olha aí. Quem fez outro gol foi o Grêmio. PP. Grêmio 2, Palmeiras 1. Bate e faz o gol! E olha a vibração no Rio de Janeiro. A turma emendou a comemoração da Libertadores na comemoração do Brasileirão. E pra quem ainda não voltou de Lima, nada melhor do que festejar mais um título. Pela primeira vez na história do Brasileirão por pontos corridos, um time é campeão sem entrar em campo. Então põe a vinheta no jogo do Palmeiras com o Grêmio mesmo. Flamengo, campeão brasileiro de 2019. É o meu maior prazer. É, Flamengo campeão brasileiro, hein? Pois é, o Schmidt! É. Como o tempo passa, né? Como assim? Ué, parece que foi ontem que a gente ganhou a Libertadores! Engraçadinho! Mas foi uma grande campanha no Brasileirão, vamos lembrar como foi? Ah, foi lindo, brother! Para contar essa história do Flamengo, vale a pena olhar o calendário de 2019. Nosso futebol foi dividido em antes e depois da Copa América. No meio,
pausa de um mês nos Jogos do Brasileirão. De cada lado, dois Flamengos bem distintos. Antes da Copa América, o Flamengo não empolgou. Depois de 5 rodadas, o Palmeiras é líder do campeonato com 13 pontos, seguido por Atlético Mineiro, São Paulo, Santos, Internacional, Goiás, Botafogo, Corinthians, e o Flamengo aparece na 9ª posição com 7 pontos. Em 5 jogos, já perdeu 2. Calma, Schmidt! As coisas ainda estavam se encaixando, brother! Na 6ª rodada, o Flamengo já estava sem treinador. Fez 3 jogos com técnico interino. Conseguiu vitórias, avançou na classificação. Mas daí até a liderança, depois de 9 rodadas, o Palmeiras é o líder disparado do Brasileirão com 25 pontos. O Santos vem segundo com 20 e o Flamengo é o terceiro com 17 pontos. 8 pontos de desvantagem. Aí é que as coisas começaram a se encaixar, brother! O Campeonato Brasileiro fez uma pausa de um mês enquanto a seleção disputava a Copa América. Aí entrou o valor de um clube com as contas em dia, com bala na agulha para fazer investimentos relevantes. Veio Jorge Jesus, o Mister, para comandar uma revolução. Veio Pablo Mari, veio Gerson, veio Rafinha depois de 14 anos de Europa. Veio Felipe Luiz, que dispensou outras propostas no futebol europeu para jogar no Flamengo. O Mister teve um mês para treinar o time. E no primeiro jogo, depois da pausa para a Copa América, o Flamengo já deixou o recado. 6-1 em cima do Goiás. E fique claro pra todo mundo, esse Mengão vai pra cima. Não faz um gol e quer garantir o resultado, não. E o Flamengo não diminuiu o ritmo. Foram tantas vitórias com larga vantagem, algumas sobre os principais adversários. Numa dessas vitórias largas, 3-0 em cima do Ceará. Um gol de bicicleta do craque Arrascaeta. E o Flamengo assumiu a ponta. Lembra onde eu tava, Schmidt? Vim passando todo mundo, brother! Dá licença, oi, dá licença! Tô passando todo mundo! Passou o Santos e pulou na frente da corrida pelo título. Aí, vim pra ponta pra nunca mais sair, Schmidt! A partir daí, não perdeu mais nenhum jogo. E produziu números impressionantes. Dentro do atual formato do Brasileirão, o Flamengo vai ficar com uma penca de recordes. Igualou a maior sequência de vitórias. Já igualou o maior número de pontos, ou seja, tem 4 rodadas para fazer um pontinho e estabelecer um novo recorde. E já tem o maior número de vitórias. Tem o melhor saldo de gols, é só manter para ficar com mais um recorde. Tudo comandado por um ataque primoroso. Média de 2,14 gols por partida. 73 gols marcados. Faltam 5 para quebrar mais um recorde. E não são apenas os números. Aliás, são menos os números e mais os gestos. Gol do Flamengo em 2019 tem coreografia que a torcida adora imitar. Principalmente a pose do artilheiro que leva o gol no nome. Gabi, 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 Gabigol é o nome da emoção! O Gabigol conseguiu descolorir os cabelos de tanta gente, fora aquele risquinho na sobrancelha. E quando alguém inventou de escrever no cartaz que hoje tem gol do Gabigol, virou mania. A frase mais linda dos estádios do Brasil. Mas nem precisava ser profeta para fazer essa previsão, né? O Gabigol se tornou o maior goleador do Flamengo numa edição do Brasileirão. Passou um tal de Zico. E está a 2 gols de se tornar o maior artilheiro de uma edição do Brasileirão no formato atual. E ainda por cima tem um companheiro de ataque que é o vice-artilheiro do campeonato. E como joga, e como é oportunista, e como é rápido. Bruno Henrique até canta e pede música no Fantástico. Lá, chururururu. O Flamengo montou um time com gente boa, de uma ponta a outra, até no banco. E o Mister transformou numa máquina. Golaço! Não teve aquela história de poupar jogadores porque tá disputando mais de uma competição, não. Força máxima o tempo inteiro. Quem sabe ao certo o quanto uma competição não influencia a outra. Teve a decepção de cair nos pênaltis na Copa do Brasil. Mas teve o alívio de seguir em frente nos pênaltis na Libertadores. Um sufoco contra o Emelec. Está classificado para as quartas de final da Libertadores!
Libertadores! E na Libertadores veio o ponto mais alto de encantamento de 2019. Aquela semifinal no Maracanã. 5 a 0 em cima do timaço do Grêmio. Aquilo foi assustador. Ali os rubro-negros sentiam um orgulho difícil de ter igual. A torcida, que também escreveu números impressionantes. Média de mais de 50 mil flamenguistas em cada jogo. Mas, de novo, os números são menos importantes. Tem coisa que não dá para calcular e é muito mais relevante. A maior torcida do Brasil deu as maiores declarações de paixão. Transbordou do estádio, foi para a rua encaminhar o time para Lima, numa das imagens mais impressionantes que o esporte produziu este ano. O Flamengo é o maior clube do mundo. Até chegar ao cúmulo. Olha o nosso calendário. 23 de novembro, no mesmo dia que o Flamengo foi campeão da Libertadores pela primeira vez, em 1981, veio o bicampeonato em 2019. O Flamengo é bicampeão da América! Pinta América! De rubro-negro! Pinta América nas cores da nação rubro-negra! E no dia seguinte, 24 de novembro, sem entrar em campo, o título do Brasileirão. Que time no mundo pode dizer que conquistou 2 títulos e desse tamanho em menos de 24 horas? Só o Mengão, Schmidt! Nada se compara ao Mengão, brother! Uhul! O Flamengo fez tanto dentro de campo, deixou uma marca tão bonita, trouxe um orgulho que, na verdade, faz bem a todo o Brasil. É bonito de ver. A gente lembra que 2019 começou com uma tragédia, mas que bonito que o Flamengo dedicou a conquista na Libertadores aos garotos do Ninho. A gente nunca vai esquecer dos meninos do Ninho. E você? Hã? Tá aqui por quê? Eu sei lá. Não, fala aí. Qual a definição do título do Flamengo? O que é mais importante no Campeonato Brasileiro agora? Hein? Tadeu. Ah... Goiânia, no Serra Dourada, Goiás recebeu o Bahia. E tudo começou com o Tadeu. Vamos dizer que eu estou exagerando, mas tudo começou no lançamento do Tadeu. Tudo bem que rolou muita coisa depois disso. Mas aquela jogada que começou com o Tadeu terminou com o gol do Rafael Moura. O Riden, 1-0 Goiás. Tá vendo esse cara que dá essa matada linda? Que é isso, rapaz? Que é isso, rapaz? Esse é o Michael. O mesmo que fez o segundo gol goiano. Michael, 2-0 Goiás. Mas o Goiás também sofreu. Acertou Marcelo Hermes. Toda a solidariedade dos homens do Brasil para Marcelo Hermes. E se o Bahia reagiu, fez um gol com o Gilberto, o Goiás fez mais um, também com o Gilberto. Gilberto! Cada um com seu Gilberto. Mas o mais impressionante foi o cruzamento para esse gol. Sabe quem fez? Marcelo Hermes. Aqui. O Bahia fez seu segundo gol com o João Pedro, num chute indefensável, até para Tadeu. 3-2. Só que o Goiás fez mais um. Marlone! O Bahia ainda fez outro gol, com toque de calcanhar do Gregory para o Fernandão mandar a bola para a rede. Diminuiu, mas não conseguiu empatar. Goiás 4, Bahia 3. Em todas as partidas deste fim de semana do Brasileirão, jogadores entraram em campo vestindo camisas com mensagens contra o racismo. Todos iguais em hashtag chega de preconceito. Belo Horizonte, no Mineirão, o duelo dos Atléticos. E deu o visitante com um golaço do Vitinho. Bateu! Gol! Que chute! Atlético Paranaense 1, Atlético Mineiro 0. Em Florianópolis, na Ressacada, o Avaí recebeu a Chapecoense. Mais uma vitória dos visitantes. Everaldo, Chape 1, Avaí 0. No Rio de Janeiro, no estádio Nilton Santos, o Botafogo recebeu o Corinthians. O jogo também foi 1-0, mas dessa vez pro time da casa. Diego Souza, Botafogo 1, Corinthians 0. Em Porto Alegre, no Beira-Rio, o Internacional recebeu o Fortaleza. Foi o jogo do toma lá da cá. Primeiro o Cuesta driblou o Romarinho. Mas depois perdeu a bola.
e tomou a caneta com elástico. Nos gols também foi tomar lá da cá. Fortaleza 1-0, gol do Oswaldo. Empate do Inter, gol do Guerreiro. Aí o Fortaleza fez o segundo, depois que o Marcelo Lomba defendeu como um gato. O Tinga tava lá pra mandar pra rede. Fortaleza 2-1. Se encontrando na bola! O Inter empatou de novo com o Guerreiro. Se prepara pra cobrança o Bruno Melo. Fortaleza ainda teve um pênalti pra bater, mas o Lomba pegou de novo como um gato. Internacional 2, Fortaleza 2. Fortaleza no Castelão, Ceará recebeu São Paulo, que saiu na frente com o gol do Vitor Bueno. Ceará empatou nos acréscimos do segundo tempo. Felipe Bachola, Ceará 1, São Paulo 1. Vocês viram os gols do Guerreiro, né? Com esses dois gols, o Guerreiro fez 20,20 pontos e foi o maior pontuador do Cartola no domingo. Bora ver a classificação? Por que você tá aí? Ai, vamos ver se eu consigo correr, né, Schmidt? Mas por que, rapaz? Aí, com duas taças pra carregar, Schmidt, eu sou o cavalinho mais feliz do mundo! Ai, que peso aí, são duas taças, né? Mesmo assim, brother, ninguém chega perto do Mengão, aí! Ninguém mais pega o Mengão, campeão brasileiro de 2019 com 4 rodadas de antecipação. Atrás do Flamengo, 13 pontos atrás, vem o Santos, que passou o Palmeiras no número de vitórias. Os dois times têm 68 pontos. O Grêmio aparece em 4º lugar com 59, o Atlético Paranaense tem 56, São Paulo 54, Internacional 51. E o Corinthians é o último time que se classificaria hoje para a Libertadores, tem 50 pontos. Goiás 46, Bahia e Vasco 44, Fortaleza 43, Atlético Mineiro 41, Botafogo 39, Ceará 37, Cruzeiro 36. E na zona de rebaixamento, assombrados pelo fantasma da Série B, Fluminense com 35, CSA 29, Chapecoense 28 e o Avaí com 18 pontos, já capturado pelo fantasma da Série B. Avaí, você não! Eu vou, mas em 2021, me aguardem! Parabéns por tudo que aconteceu nesse fim de semana. Esse fantástico super especial tá terminando. E com tanta festa pro Flamengo, faltou tempo pro terceiro episódio da Jornada da Vida na Índia. Mas você vê a reportagem na semana que vem, ó. Beijo enorme, boa noite. Boa noite, pessoal. E sabe por quê? Até a Poliana tá aqui, vem aqui pro cantinho do futebol. Ah, é simples, porque tem mais festa pro Mengão, hein? Olha o neguinho da melhor Florida, gente! Olha o meu Deus, gente! Obrigado, Jesus, por todo o bem que o Senhor faz. Se é flamenguista, é bom demais.